Bom dia, tô com a cara inchada por causa que acordei muito cedo pra poder fazer um foie um cremosinho. Gente, vai pagar todas as rabas, vem cá, que ele fez pro povo, que olha aqui, ó, que nós arrumamos pra fazer uma trollagem com ele. Agora ele vai de Manhattan, bonito hoje, viu? Vai ser choque. Vai, ele tirando com todo mundo? Pode ficar fazendo muito com os outros, o Rogério vai mudando. Porque tu sabe que ele só acorda tarde, né? Porque assim, ele dorme bem tranquilo, não gosta de acorde ele. De tarde, bom dia, de tarde. Bom dia, 4 horas da tarde, meu amigo. Bem rico, dorme até tarde, viu? Quanto mais nós estamos aqui voltando pra na internet. Hoje é nosso dia. Vai ser choque. Aguarda tudo aí, que olha aqui, vou mostrar pra vocês aqui, galera. O pessoal chegou, vai montar a banda dentro do quarto. É o seguinte, aí nós vamos entrar no quarto, vamos montar a bateria. Aham, bem pianinho. Montar a bateria. Eu já tenho a galera que grava comigo, já sabe como é que é, bem devagarzinho, cara. Né, chegou o menino aqui. É um menino, não é um menino arrumado, é um menino bonito. É um menino presença, viu? E tudo aqui. Tem que botar um boyzinho bem. Aí é o seguinte, eles são do metal. Eu gosto da metaleira. Pronto, tu gosta, né? Aí os meninos vão acordar e tem um sanfoneiro e baterista. Pronto, a banda formada é essa. Vai ter até explosão, como fosse explosão. Bomba! Eita, e se quiser bomba, eu tenho também lá em cima, viu? Pronto, vai ser tudo mais para ele achar que tá rodando no São João de Campina Grande. Liga o paredão. E, rapaz, e tem até os efeitos, né? Vai botar, é fumaça. É muito. Rapaz, é muito. Vai pensar que é fogo. Rapaz, onde é que esse homem acha que ele tá? Acha que aonde? Achar que tá no São João de Campina Grande. Conversou desse vatapá, acha que creme de galinha. É bonzinho. Ele acorda tão bonito. Bem, nisso tu vê ele acordando, dá uma alegria do mundo. É lindo, você fica emocionado. É uma obra de arte, tá pensando o quê? A rocha é um pouquinho, a rocha. Sai, olha. Qual é o tom, hein? É sol, menino. O tom dela é sol. Só Deus sabe. Gente. Gente, a bagaceira vai ser grande, viu? Segura o naipe do cantor, viu? Segura o naipe. Toma. Olha, ensaiando, pegando a mão. Tu fala o quê? Tu toca o quê? Eu sou da produção. Arrasou. E aí, será que vai dar certo? Eita aí, tá chorando? Ele já tá acostumado, acorda com pode. Ela pensa que é um pode. Só falta a luz. Tá ótimo. Já se queimou. A cebola é perto dele, isso aí. Bota logo na cara dele. É pra ficar logo. E a gente vai subir agora, né, pra montar as coisas tudinho do lado do quarto, gente. Tudo. Silêncio, viu, pra não acordar. Agora eu subi a segunda andar, já consegui Vai, bora. Ah, mas que subir essas escadas é choque. Esse quarto aí não é esse outro. Eu viajei.
Os cabas estão melhor que muita bunda por aí. Tem fogo, máquina de fumaça, tem tudo. Meu pai do rei. Gostasse? Gostou? Tá aí, agora você aprender, viu, bichinho? Ei, a hora do Guedes foi massa, mas. Parecia que eu tava no fogo. Esse é meu fogo daqui do lado aqui, aqui, pô, vai tocar fogo nenhum. Tá até conferindo aí. A hora é direto pra cá, cara. Fica um fogaréu aqui. Qual foi a sensação do fogo aí? Os cabas estão melhor que muita bunda por aí. Tem fogo, máquina de fumaça, tem tudo. Metaleiro, ainda todo mundo tem metaleiro hoje em dia, não. Metaleiro agora vai cara que tem, né não? Aí, os caras aí, ó. Os cabas vieram do velório. Vai trabalhar no chama não, agora passa o ganhar o pão, você não vai. Os cabas vieram no velório, puderam pagar. Né? Pai quiser ficar em um mesmo.